retornando de novo aqui à cidade. Vim buscar mais um soldado, porque o homem tá difícil. O homem tá difícil pegar lá. O tal do Lázaro é difícil. Vim pegar mais um soldado aqui, tá fazendo um preparamento, que tá com o ritual ali. É descer pra lá. Nunca ficou lá. Nunca do canal, esse como é, ficou lá mais o outro que eu levei a semana passada. Aí vim buscar mais outro agora. Ver se resolve. Se não resolver, agora também vou levar mais umas coisas mais. Vou levar os cachorros vira-lata. Porque os cachorros lá no pão farejando, eu vou levar os vira-lata. Cachorro de preá. E ovo. Cachorro bom de fala é cachorro de preá e ovo. E cachorro mentiroso. Levei dois soldados perigosos. Não pegou. Vim buscar mais um soldado aqui. E uns 50 cachorros vira-lata. Vou ter que resolver desse jeito, porque o cabra do livro da cabra lá, preta, não resolveu nada. Levei o outro lá, nada. Vim pegar esse que eu vou pegar aqui, disse que o bicho é fera. Aí vou levar 50 cachorros, vira-lata. E vou levar um negócio aí, não vou contar não, porque é segredo. Quem vai mostrar é o soldado que eu vou levar. Aí eu vou levar mais... Vou levar uns aperitivos, vou levar o número tá lá do canal IDC Comédia, viu? Siga aí, se inscreva no canal, deixe seu like, viu? É, não tem mais negócio de cor, não tem mais negócio de nada, vamos lá, tem jeito não. Vou levar o último soldado, daqui a pouco eu vou ali abrir o quarto que ele tá. Você vai escutar só o som que ele tá se preparando. O pessoal dele ali, ele veio de lado de baixo aí. Aí fica assim, daqui a pouco ele vai vir pra cá, aí eu vou gravar um pouquinho do som que dá pra escutar o ritual dele ali dentro. Eu não posso nem estar falando muito aqui pra não atrapalhar ele. Daqui a pouco você escuta só o som. E mais tarde eu apresento ele aqui que a gente vai descer. Já peguei os cachorros, tô com 50 cachorros vira-lata ali. Eu tenho cachorro bom de ovo, bom de preá, cachorro mentiroso, cachorro cotó, cachorro cego. Tô levando o que eu posso levar para ver se não pega esse homem. Eu digo que essa semana, da manhã ou depois, ele não escapa. Eu vou viajar amanhã bem cedo. O número tá lá do canal IDC Comédia. Se inscreva no canal, deixe seu like e ajuda aí a ele, que ele é um cara bom, merece. Ele tá lá 15 dias dentro daquela roça lá. Só acabou o movimento, tá comendo só farinha com a rapadura. Diz que gosta de farinha com a rapadura, então ele tá roçando lá. Então, galera, daqui a pouco eu apresento o rapaz a vocês aí, viu? Beleza? Boa noite, galera. Eu sou o soldado que vou descer pra lá atrás, Lázaro. Vou levando aqui duas feras comigo, que é aqui o farejador, viu? Aqui em cima das árvores. Quero ver ele escapar. E essa aqui vai pelo chão, um por cima, outro por baixo, pulando. Entendeu? Hoje nós pega ele. Terminei o ritual ali agora. Aí, aqui, ó. Se tiver em cima da árvore, aqui localiza. E se tiver no chão, olha o menino aí, ó. Aqui pra chaúba, aqui não tem parede, aqui pra pegar lagartixa. Aqui em cima da casa não tem, então eu vou levar aqui pra pegar por cima. E aqui pelo chão, entendeu? E siga Nunga aí do canal João Dourado Comédia. Deixa o like, se inscreva. Deixa o like. E eu provavelmente vou levando aqui é o rastreador por cima e aqui na toca. Qualquer grota de pedra aí, aqui domina. E aqui nas árvores. Então vamos fazer o seguinte, estamos saindo daqui neste tanto. Uns férias, estou com mais 50 ali. Gato só vai esse, mas dos 50 desce aqui, ó. Esse aqui dá conta por cima. E aqui mais 49 pelo chão. Não tem pra ele mais não. Se arrombou, Lázaro. Estamos chegando aí. Vamos pegar você, Lázaro. Daqui pra semana que vem. No mínimo aí lá pra terça-feira nós estamos com você. Por cima tem aqui. Por baixo tá ali. Tem mais 49 no carro pra gente ir. Valeu, então se inscreva no canal de Nunga. Deixa o like. E ajude ele.